Meu trabalho há um tempo, ele tem sido um encontro de linguagens, né? Teve uma época que eu só tocava, teve épocas que eu só desenhei, teve épocas que as coisas pareciam que nunca iam mais se encontrar, né? Mas hoje em dia eu tenho conseguido em que as coisas todas convergem. As linguagens, elas estão sempre, onde eu for, elas estão comigo, elas vão aparecendo, não tem muito jeito. A questão é o que você faz com esses sopros que você ouve no, né, na sua, essa voz interna. Você pode calar elas ou pode dar voz a elas, né? O que eu faço é sempre estar atento ao que sussurram para mim, né? Sempre vai estar faltando, enquanto a gente estiver vivo, está faltando alguma coisa, né? A gente é uma condição de existir. Eu acho difícil, se estiver completo, aí está morto já. E isso é um sinal, um bom sinal, né? Um sinal duro, dolorido, mas é um bom sinal. Um sinal de que você está vivo e que, enquanto estiver vivo, tem esse vazio para preencher, né?